O Fashion Week terminou, mas o melhor do Fashion Week continua em São Paulo. Bárbara Fialho, aplausos para Bárbara Fialho. Muito obrigada. A multidão. Programa de auditório. Como você está linda. Obrigada. É a Maria. É a Maria. A Maria é a filhinha dela com o Roy Marley. Todo mundo sabe que a Bárbara Fialho é casada com o Roy Marley, que é filho do lendário Bob Marley. Bob Marley. Você ficou de me levar na casa onde Bob Marley viveu. Sim. Eu te levo lá em Miami. Vamos lá, você vai amar. É uma coisa linda. O batizado de Maria vai ser no jardim. Eu tô arrumando o jardim. Eu tô arrumando o jardim. Vai ser lá onde ele viveu? Sim, na casa dele. E o irmão dele é o padrinho de Maria. Ô, Bárbara, vamos relembrar para os menos avisados, menos antenados, não é? Em março deste ano, sim, você se casou com o Roy Marley. Sim, com o Rose. Com o cantor jamaicano. Bob Marley. Puta, mas o Bob Marley é uma legenda que tem citação absolutamente necessária quando se fala da música internacional, da música jamaicana, da música... É um legado muito bonito, né, que ele tem, que ele deixou. Eu acho que o que ele significa é maior ainda do que a música, sabe? Para os negros, minorias, o que ele representa em luta por liberdade, igualdade... Quando a música transcende a música e vira uma coisa além, assim, que tem uma importância maior. Quanto tempo faz que o Bob Marley se foi? Bastante tempo. Bastante tempo já. Sim, sim. Ele faleceu, acho que foi em 79? 79, 80, em 79. Por aí. Não, não. Ele veio ao Brasil em 1980. Tanto que ele ainda escreveu uma música chamada Pray For Me. Eu sei que ele faleceu alguns anos depois. Na década de 80? Foi, no início da década de 80. Foi no início da década de 80. Ele escreveu uma música chamada Pray For Me, Ore Por Mim, no Rio de Janeiro. Quando ele veio aqui ao Brasil fazer uma promoção para a gravadora, na época, e ele foi jogar bola na casa do Chico Buarque. E eu quero trazer os filhos dele para cá e refazer isso, essa pelada. Recriar. Eu queria recriar essa experiência. Você falando do futebol, né? Sim, para que eles contem para os filhos o que aconteceu quando o Bob estava aqui, como que foi essa experiência. E essa música do Bob, Pray For Me, é linda, você já ouviu? É uma música que ele nunca lançou, ele tem uma gravação no YouTube que ele fez no quarto de hotel, acho que eles gravaram num gravador ali. Acho que o Toquinho estava tocando violão, tem algumas pessoas brasileiras que estavam tocando violão. Aleluia, aleluia, you pray for me, pray for me. Como é que você conheceu o Roy Marley? O Rohan, o Rosinho? Eu conheço meu marido há 4 anos e nós ficamos amigos, muito amigos no início. Ele sempre me dando bastante apoio com a música, me dando dicas e conselhos e tudo. E aí eu gravei 2 músicas aqui no Brasil, uma que eu acabei de lançar, que é Um Beijo, e uma nova que eu vou lançar no mês que vem, chamada True Love Baby. E eu mostrei para ele as composições e a produção que eu fiz com o Duane, que é um dos melhores produtores aqui do Brasil, que eu adoro. E aí ele gostou. Compositora. Aí ele gostou da música e aí a gente foi para Miami, gravamos com os irmãos, né, com o irmão dele, com o sobrinho, e aí a gente foi se aproximando. Aí quando eu vi, eu tava loucamente apaixonada. Imagens do casamento dela? Pode provar? Olha isso, isso é março deste ano, casamento da Bárbara Fialho. Lá em Montes Claros. Eu chamo ele de Roy, mas é Roll. Né? É difícil falar o nome dele, porque tem esse Roll, esse som, né? Mas é como Rohan. Se fosse... O nome dele foi inspirado no Romário, você acredita? No Romário jogador? No Romário jogador, porque a família dele assim, eles são obcecados com futebol. Com futebol. E são apaixonados pelo futebol brasileiro, né? Claro, Pelé. Então o Bob Marley botou o nome no seu marido de Rohan, eu falo Rohan, falo Roy, falo... Por causa do Romário. Por causa do Romário. Que ótimo. Isso. Não é o máximo? Romário sabe disso? Acho que não, agora ele já deve estar sabendo. Alô, Romário, ouviu essa? Então eu chamo ele de Rô, sabe? É. Como se fosse um apelido de uma pessoa chamada Rodrigo. Nossa, casamento, tô vendo, o casamento foi lindo. Foi lindo. Foi lindo. Foi lindo, lindo, lindo. Foi, onde é isso, em Minas Gerais? Foi na minha cidade natal, em Montes Claros. Montes Claros. Sim, no norte de Minas. E essa igrejinha é na comunidade que eu nasci e cresci, chamada Morrinhos. Eu casei no topo dessa comunidade. E o Rohan ficava querendo trazer as pessoas para dentro da igreja. Eu falei, não, amor, calma, não dá, sabe? Não ia ter nem espaço para a gente entrar. E agora está festejando a chegada da minha Maria. Maria é o nome. Ai, que delícia. Da primeira filha do casal. É. Dá para mostrar a Maria? Mostra a Maria. Mariazinha, Maria Marley. Quantos meses ela está? 2. 2 meses? 2 meses. E nossa, você veio para o Brasil e deixou ela em Miami? Ai, com o coração muito partido, muito partido. Mas eu já volto logo, logo. Mas é porque eu fiquei com medo de colocar ela no avião, hotel. Eu estou muito ocupada. Ontem eu nem fui pro hotel. Eu saí de manhã e voltei à noite. Então a minha agenda está tão corrida que eu tomei a decisão mais difícil da minha vida. Eu nunca chorei tanto, Amaury, no avião, assim, eu chorei, eu cheguei em São Paulo... Por ter deixado a Maria lá. Aí tinha um fotógrafo no aeroporto, eu tava assim, ai, vou botar um óculos escuro à noite, não quero saber. Porque eu tava, assim, muito com afeição de quem chorou várias horas. É muito difícil deixar. É a primeira vez que você deixa? É muito difícil. É a primeira vez que você deixou. Até hoje, quem trocou as fraldas dela foi só eu, a minha comadre, né, Thelminha, que é a minha melhor amiga, a madrinha dela, e a minha mãe. Só nós três e o pessoal do hospital. É. Só. Então a gente fez uma bolinha de amor pra ela. Ela tem os seus olhos, hein? Ela tem meus olhos e ela é bem moreninha, que nem o pai, assim. Eu falo que ela é minha negra, minha pretinha, que gostosa. Eu amo tanto ela. Eu fico muito orgulhosa, porque eu acho que Maria é o nome mais brasileiro que tem. Eu tenho uma neta chamada Maria. Não é lindo esse nome? É lindo. E o que ela representa é isso, esse amor, sabe? Você quer ter mais filhos com ele? Ai, eu amo ele muito, mas eu também quero trabalhar. Você disse que eu gosto muito de trabalhar, eu sou workaholic. Ela esguia, linda, mostra um pouco a Bárbara, em diferentes cenas aí, e ela falou assim, meu Deus, eu acabei de ter filho, mas a minha barriga está aqui ainda. É difícil, viu? Eu tenho um respeito hoje pelas mulheres que passam por isso muito grande. Eu fiz tudo normal, né, parto normal, tudo, então é muito complicado. Ô, Bárbara, que coisa, né? Você foi uma angel da Victoria's Secrets. Sim. E agora acabou? Não, não acabou não. Digo, acabou o formato tradicional do desfile. Sim. Como está tudo mudando, está tudo mudando. A gente está vivendo aí um momento que é de transição. O formato televisionado, eu acredito que não funcione mais para a marca por questão de visualizações, né? Eles têm muita força na internet. Então, eles quiseram dar um tempo entre um desfile e o outro, de 1 ano. E eu acredito que ano que vem eles vêm aí com um novo formato de entrega. O desfile é lindo. E assim, foi, o meu relacionamento profissional que mudou a minha carreira, sabe, Amaury? Eu tinha já 23 anos quando eu comecei a trabalhar com eles. E mudou a minha carreira inteira. Eu tinha uma carreira boa nos Estados Unidos, mas a exposição de fazer parte desse desfile é uma coisa que realmente muda a vida. Muda a vida. Eu tenho certeza que é uma das razões pela qual eu estou sentada aqui hoje. Então eu estou morrendo de saudade. Mas sabe? Você é muito bonita, que isso. Obrigada. Bárbara, agora, como é que você, como modelo, sim, não é? E como cantora, sim, você está muito focada agora em cantar. Sim, que é o que eu mais amo. Me fale um pouquinho dessa dualidade. As pessoas brincam comigo assim, me perguntam, você vai parar de ser modelo? E não é que eu queira parar, mas é a natureza do meu mercado, é essa. Chega um momento em que o novo vem. Nós somos escolhidas. As pessoas não entendem como funciona o meio da moda, mas nós somos escolhidas. O cliente decide quem vai fazer aquela campanha ou não, de acordo com o que ele tem em mente. Então, é um trabalho que você, de uma certa forma, está sempre esperando o outro te querer, o outro te escolher. E na música eu tenho mais poder eu tenho mais força, eu posso produzir os meus sonhos, eu posso trazer as pessoas que eu quero para dentro de um estúdio e fazer, eu posso produzir um videoclipe e filmar e lançar. Eu me sinto numa posição de mais poder, assim, com as coisas que eu faço. E é o que eu amo mesmo, Amaury. A gente acabou de fazer um trabalho lindo com as meninas do Marias Grupo Vocal. Olha que legal. Eu convidei todas elas para fazer um vídeo cantando Maria Maria, uma música linda do Milton Nascimento, que todo mundo conhece, sim, né? E eu conheci esse coral e eu fiquei apaixonada por elas. E elas se apaixonaram tanto pelo projeto que fizeram um grupo vocal chamado Marias Grupo Vocal. Está grávida aí, né? De 5 meses. 5 meses. De 5 meses, você acredita? Mas foi o seguinte, eu chamava a Maria de Zé, eu achava que era um menino, porque eu sonhei que eu estava dando banho em um menino. Eu falei, ah, eu sei, a gente não sabe de nada, nada, sabe de nada. E aí, quando eu descobri que era uma menina, eu falei, ai, meu Deus, desculpa, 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 você não é menino, sabe assim? Eu fiquei toda... Aí eu falei, vou fazer um presente para ela. Porque na hora me veio o nome, eu falei, é Maria, Maria Marley, vai ser Maria Marley, uma brasileirinha Marley, sabe? E aí eu fiz esse vídeo, convidei as meninas e... Ficou ótimo. E eu convidei elas também para fazer o desfile da Fabiana Milazzo, agora no São Paulo Fashion Week. Agora no São Paulo Fashion Week. Foi lindo, a gente cantou uma música muito bonita que inspirou a coleção da Fabi, que é a Casa no Campo, que ficou conhecida na voz da Elis Regina. Foi uma honra para mim. Eu quero uma casa no campo, do tamanho ideal, ao alto do céu brilho, onde eu possa plantar meus amigos, meus discos e livros, e nada mais. O cara não é. Essa câmera tá pegando só de lado, não, né? Olha! Tá bom, gente? Um ângulo? Peraí, deixa eu arrumar. Posso pedir uma coisa? Pode. Você tá tão doce. Claro. Que o meu próximo entrevistado, eu quero que você faça a entrevista. Com o maior prazer. Agora eu vou ser mãe, cantora, modelo e repórter por um dia do Amaury Jr. Mas tá pensando o quê, gente? Sem perder a doçura. De jeito nenhum. Ela está como aqui, é que é? Está que aqui conosco. Do Guimarães Rosa falava? É, amadurecer sem perder a doçura. Não era isso que ele falava? É. Então. Guimarães Rosa. Que amadurece muito, perde a doçura. Mas... Amarga. É. Ó, Eagle Eye Cherry tá aí. Que é um ex-cantor sueco. Maravilhoso. Sabe até músicas dele, que eu vi você. Eu sou fã. Posso pedir? Ele é maravilhoso. O público não quer ver você entrevistando o Cherry. Vai ser prazer. Todo um prazerzão, eu vou adorar. Então, com vocês, minha convidada especial... Repórter por um dia, Bárbara Fialho. Vai, Bárbara! Oi, Amaury, olha só que legal, eu tô aqui com o Eagle Eye Cherry. It's my first interview ever with someone. I'm so excited. This is great. So, is Eagle Eye your real name? It sure is. It really is. Is there a story? Yes, there is. Behind it? Can you tell us? My father, who was a musician, was actually on tour when I was born. So he came a little later after I'd been born, and he's sitting there checking out his new son sleeping. Mm. And then when I wake up, I only open one eye. That's why the eagle. Goes, Eagle Eye. Oh, wow. But also, my father's side of the family, we have Indian, Choctaw, from Oklahoma. So he was always very fascinated with that culture. So it's an Indian, American Indian name. That is so cool. Yeah. Why did you decide to invest in your solo career only after your father's passing? Was there like something that moved you to? It did have an effect on me. When my father died, it was a big loss, obviously, and for everyone. He was only 59. Yeah. But he had done so much, and the amount of people that reached out to us and the amount of people he had touched, not only with his music, but people he'd worked with and everything. And I just realized that, you know, I haven't done what I gotta do yet. And you never know when that day comes. You can just suddenly be gone. And I was like, damn, I gotta get to work. So it was a big kind of kick in the butt, that loss of realizing, all right, I gotta get to this. So after my dad died in 95 and then 96, I got my record contract and everything just moved. And then I named my album Desireless, and the last song on the album was one of my father's songs. So it was a big homage to my dad. Tonight, and fight the break of dawn, come tomorrow. tomorrow. Tomorrow I'll be gone, sing tonight. Are you working on a new album? I am. New music? Yeah, I've written a few really good songs. And, that's cool. It's moving along pretty fast, so I think next year we'll be coming with more music, and then hit the road again next summer. So. Well, I hope your trip to Brazil is amazing. Thank you. I hope we're inspiring to you again. Thank you. And I gotta say, being your first interview. Thank you. Pretty good. Tô contratada, Amaury. I think I'm gonna be the one to say I was the first one. You see that? I'll be